Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia. Pela sua a paz de Jesus, o amor de Maria esteja sempre presente na vida de vocês. Mais uma live do Terço da Misericórdia, um livezinho de louvor e oração. Boa noite, minha esposa Jaqueline. Boa noite a todos. E é assim que nós vamos dar início a mais um terço de agradecimento aqui pela tardezinha de louvor e oração. Para você que está chegando agora, vai nos ajudando, se o som tá bacana, tá legal, tiver algum ajuste, a gente vai fazendo, conforme vocês vão mandando mensagem. A Jaque está acompanhando aqui. Seja muito bem-vindo. Vamos rezar junto. Queria até fazer um comentário com você, Rodrigo. Durante a semana, muitas pessoas vão mandando mensagem, né, já para fazer o seu pedido de oração, seu agradecimento. Eu tenho escutado muito as pessoas falando sobre crise de ansiedade, sabe? As pessoas absorvendo coisas que vão entristecendo o seu coração. Eu não sei como foi durante essa semana também, o que você tem mais escutado, quais são os pedidos de oração? Hoje em dia, Alex, nós estamos orando muito pela essa pandemia, né? Essa coisa que está vindo, arrebentando aí, e eu sei que Deus é maior. Deus é maior na nossa vida, Deus é maior na vida de todos. Basta você crer e confiar, e nele entregar o seu coração para as mudanças acontecerem na sua vida. Não adianta você falar que crê em Jesus, fazer o terço com a gente tudo, e não abrir o seu coração sinceramente para Deus. Creia, creia. Jesus, eu confio em vós. Amém. E eu não sei, Clarinha também, em nome dos jovens, se você tem escutado algo, as pessoas têm pedido orações para você, como é que tem vivenciado essa fase aí de pandemia? Muitas pessoas, quando tô lá na igreja, muitas pessoas chegavam e falavam assim, você toca lá, você canta às vezes no terço da misericórdia, queria pedir oração pela minha família, que tô passando por momentos difíceis, e eu sou pequena ainda pra escutar essas coisas, mas eu sempre coloco nas minhas orações, quando tô à noite, sempre coloco as pessoas que pedem. Amém. E eu não sei, a Jaque também, se quiser expor alguma coisa. Tenho tentado também manter contato, né, sempre com aquelas pessoas que estão comigo desde o começo, né, até pela nossa família mesmo, né, como todos sabem, até o terço não estava sendo ao vivo por conta da gente, né, tá aqui cuidando do Vitor aqui em casa, que graças a Deus tá muito melhor. Então, assim, eu também confesso que essa ansiedade pega até a gente mesmo, né? Mas é confiar mesmo, né? Mas a gente é humano, né? A
ansiedade ela vem sim, mas que a gente possa ter essa certeza, né, de que tudo vai passar e que Deus está junto de nós, né? É claro também que, infelizmente, né, muitas vezes o que acontece em algumas famílias não é o que a gente gostaria que acontecesse, né? Mas é isso que a gente tem colocado aqui em casa, é se cuidar, é se proteger e se proteger nos protegendo como? Em oração, né? Para se manter firme e assim chegarmos, né, no fim dessa crise que tem abalado muitas pessoas. E hoje eu quero rezar por você que está aqui acompanhando essa live, que você traz algo no seu coração. Quero te dizer que hoje o nosso terço vai ser não só em agradecimento, mas também a gente quer orar por você, em especial para você que está nos acompanhando. Eu não sei de que forma você chegou até nós, mas eu sei que no final desse terço Deus vai fazer maravilhas para você, vai acalmar mais o seu coração. Em nome de todas as pessoas que mandaram essas mensagens para a gente durante a semana, vamos iniciar então em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, nós te oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Nesse primeiro mistério, eu quero entregar então todas as pessoas que estão nos acompanhando e por todas as mensagens que foram enviadas durante a semana. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor. Incendeia minha alma, incendeia. Incendeia minha alma, Senhor.
falando aqui para mim que ela não tá enxergando direito, mas eu também não enxergo muito bem, mas eu queria dar uma boa noite, a paz, e desejar para vocês que seja muito bem-vinda. A Rosângela Aparecida Campos está aqui com a gente, rezando aqui com a gente. A Aline Santos também está aqui dando uma boa noite, seja muito bem-vinda. A Renata Moreira também está aqui com a gente, rezando. A Rosângela está colocando, boa noite, a paz de Jesus, o amor de Maria a todos, amém. A Aline Santos está colocando, em agradecimento pela saúde da minha família, pelo emprego do meu marido, amém. A meu pai também está aqui, o Narciso Gonzaga, rezando com a gente. A Elaine Nascimento Ribeiro, boa noite, a paz, amados, paz e bem, amém. A Lucila Narciso também está aqui com a gente, acredito que o Bruno. Costa Lu Soares, pela saúde da minha tia, que está internada com Covid, de Ilhéus, Bahia. Amém. Vamos estar rezando por ela também, irmã. A Lucila Ribeiro coloca a vida do Marcos. Narciso Gonzaga, meu pai, que Deus abençoe todas as mulheres guerreiras nessa pandemia que estão rezando nesse momento. Amém. Aline Santos está marcando uma pessoa que é a Rosa Maria. Espero que Deus toque no coração dela, quem sabe esteja aqui rezando com a gente também. Já voltamos às nossas orações por ela. Ela marcou, a Aline também marcou que a Ariane Vieira. E ela marcou também o Aristides, né? Então, nossas orações vão para todas as pessoas que a Aline está marcando. E a Luciana Ribeiro, por todos os enfermos pela Covid. Amém. Vamos todos rezar por eles. E assim a gente começa o nosso segundo mistério. Eterno Pai, nós te oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Alcançado em minha vida, tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, se mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Amém. Queria colocar também pelo meu emprego, por todas as pessoas que convivem comigo no meu emprego, que a paz reine sobre todos nós. Tem algum recadinho? Eu que marquei aqui agora, para quem estiver aí com a gente, dá pelo menos um oi, um boa noite, porque como eu estou no meu Face vendo as mensagens, às vezes eu não vejo todo mundo que está, porque a live é feita pela tardezinha. Então, quem estiver aí para a gente, né, dar um boa noite, um salve, se puder colocar aí no comentário um boa noite. Quem chegou aqui que eu posso ver é o Leonardo Rafael, o Rodrigo Santos, a Costa Lu Soares. Inclusive, eu acho que eu até deixei aqui, não sei se eu coloquei na da tardezinha. Não está. Vamos colocar aqui para a gente poder acompanhar.
E para você que está compartilhando essa live, assim que você compartilhar, já volta para a página da Tardezinha para a gente estar acompanhando juntos. Coloca aqui para mim, já, por favor. Coloca aqui para a gente. Eterno Pai, nós te oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. Comentário da página da Tardezinha, vocês me perdoem que eu tava vendo no Face da minha esposa e não acompanhei os da página, mas vamos lá. A Vanessa tá aqui com a gente. Oi, cheguei agora. Irmã, seja muito bem-vinda. Eu não consegui ver o horário que você chegou, mas seja muito bem-vinda. Ontem a gente tava orando juntos, né, irmã? E seja assim, essa é a nossa forma de estar rezando por todos os nossos amigos. E desde ontem eu já tô em oração por você. Ajuda a gente a orar por mais pessoas, compartilhe essa live, marque outras pessoas que Deus já vai tocando no seu coração. Amém? O Rodrigo Santos, né? O Go, né? Que me deu início a esse projeto Tardezinha também, está aqui com a gente. Não confunda com o Rodrigo Santos, são dois Rodrigo Santos, né? Que Deus nos deu a graça de estar aqui acompanhando com a gente. Queria pedir pelos desempregados e por uma atendente de supermercado que, na hora de me atender, deu uma crise de ansiedade, começou a chorar. Pessoas que estão precisando de oração. E no começo desse terço, a gente estava falando, né? E muitas pessoas que têm passado por crise de ansiedade têm pedido oração. Então, é Deus confirmando aqui para a gente, né, o que a gente foi sentindo no nosso coração. O Rodrigo também colocou aqui, muitas pessoas estão sofrendo caladas. É por isso que a gente está aqui em oração, né, irmão? Você que me acompanhou desde o início. O projeto nasceu em meio à pandemia com a nossa preocupação, como estão os nossos familiares, os nossos amigos, né? Que sofrem calados, assim como você está comentando aqui. Muito bem colocado.
A Vanessa colocou aqui, ó, bacana, ela é nosso terço em agradecimento também, e ela está colocando, quero agradecer a Deus por tudo, amém. A Elaine Nascimento Ribeiro, quero colocar todos os enfermos e desempregados, amém, já estamos em oração. Eterno Pai, nós te oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, eu confio em vós. As minhas mãos eu quero levantar, em teu louvor te adorar. Meu coração eu quero levantar diante a gente voltar no outro mistério, já que eu queria colocar também, pela saúde da Rose, que ela me pediu hoje, né, que ela fez o teste também de Covid, e as nossas orações já estão voltadas por você e por todos que sofrem com essa pandemia, amém? Eu também gostaria de pedir pelo meu padrinho, né, não é confirmado ainda, né, o teste dele, não sei nem se ele fez, porque foi minha mãe que conversou comigo, que também, né, o Covid, ele não passou muito bem, e como eu coloquei, né, no nosso grupo do PLC, a nossa preocupação é porque ele cuida também da minha avó, né? Na casa da minha avó são 7 filhos, cada dia é um que fica com ela na semana, e a gente tem muita preocupação com isso, né? Ela já tem 88 anos, então assim, coloco todos eles, né, nas mãos de Deus, para que nenhum tenha, né, pego mais essa doença, porque minha avó precisa de cuidados, e são eles, né, que estão lá cuidando dela, né? Então eles também têm que se cuidar para poder estar junto dela, né? O Rodrigo agradece a Deus também pelo aniversário da sogra dele, a dona Regina. Amém. Amém. Foi mesmo o aniversário dela. Deus abençoe. Esse mês também eu posso colocar um pacote grande aqui, porque é minha irmã de coração, que foi no final do mês passado, a minha irmã, que foi dia 1º, minha mãe será agora dia 9, meu irmão dia 17, minha sobrinha 16, e assim vai. Ô, benção! Na família teve alguém lá, André? Não vai esquecer de ninguém. Né? Mais algum recadinho? Da Aline. Pode ler. Em agradecimento a vida da Jaqueline e do Alex, que, olha lá, a pessoa não põe óculos, que nesse momento difícil está levando conforto através das lives, tardezinha. Que Deus abençoe o projeto. Amém. Amém. Reze essa é nossa pra gente. Grande amiga, né? E é muito importante a gente ser luz, sim, não pela gente, mas que nem aconteceu com o Rodrigo hoje, que ele, né, relatou aqui, que a moça teve uma crise na frente dele. Eu tenho certeza que quando ele viu isso acontecer, ele já começou a interceder por ele. Que nem no nosso grupo do PLC, a gente, né, tem o grupo de intercessores, e os intercessores estão à disposição para orar por você no particular, e pode procurar a gente. Se a gente não for capacitado para isso, eu e o Alex, a gente vai ter alguém que possa chegar até vocês
para uma oração, né? A gente não está podendo ir na casa um do outro, mas como é importante, né? Mesmo pelo celular, a gente ter um conforto de uma oração, né? Nós, no, do final do ano para cá, né? No começo desse ano, a gente precisou muito disso. E, graças a Deus, a gente teve muitos amigos que fizeram isso pela gente. Assim como a Aline está aqui agradecendo, né? Eu agradeço ela todos os dias por ela estar sempre junto comigo em oração. Amém. Vamos rezar? Vamos. Todos juntos no último mistério? Vamos? Vamos. Vamos, Clarinha, você ajuda a gente? Eterno Pai, nós te oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Vou convidar vocês agora para a gente levantar um clamor de oração. Intenção a todos os pedidos de oração que chegou para a gente. Enquanto o Ministério de Música já vai se organizando, pedir para a Jaque também me acompanhar nesse momento de oração. Pelas pessoas, eu peço também as orações sobre a mim, sobre a minha família, sobre o meu projeto.
bonita canção, né, Rodrigo? É uma canção que já é uma oração, né? Tem canção que ela tem esse poder, né, de já ser uma oração. Obrigado, Costa Lu Soares, né? Dando os parabéns por essa live. Essa live ela acontece mesmo de coração, né? É, na nossa casa. É um meio que a gente tem de fazer o Espírito Santo de Deus estar aqui no meio de nós, né? Às vezes, com tantas correrias, a gente não tem esse tempo, né, de orar em família. E este compromisso é uma maneira que a gente tem de orar, tanto com a nossa família, como com a família que nos ajuda, que no caso tem sido o Rodrigo com a Clarinha, né? Amém. Falar alguma coisa, Rodrigo? Então, a gente... Eu falo para o Júlio, né? O Júlio Thay era para estar com a gente aqui hoje, né? Devido a alguns problemas, ele não conseguiu chegar a tempo aqui. Mas é que eu falo para o Júlio, né? Todas as canções é Deus que vai indicando para a gente. E eu não entendi, mas essa canção que nós tocamos agora, ela não estava aqui no repertório da gente, entendeu? É essa semana que eu falei para Clarinha, vamos preparar essa música? E se você ver aqui, depois de olhar, você vê que sobrou músicas aqui. Essa música não estava, né? Mas aquilo que eu falo para você, Deus tocou o coração e a gente tem que... preparar o que Deus está querendo que a gente prepare, entendeu? Tudo tem um significado, tudo tem um significado, né? Nada é por acaso, né? É a maior prova que a nossa live, Deus consagrou ela, né? E verdade. A gente planeja de uma forma e chega um determinado momento que é pela unção do Espírito Santo. Né? Isso, é verdade mesmo, verdade. Então é o que eu falo, abra seu coração, confia, o nome do texto de estudo, Jesus... Eu confio em vós. Eu fico até emocionado de falar assim, que é uma live que eu tenho muito carinho, né? É uma live que a Jaque teve essa inspiração da gente fazer o Terço da Misericórdia em agradecimento. Troca a câmera. E eu tenho um carinho muito grande. Parece que eu estou emocionado que eu deixei a câmera. Trocou a câmera errada. Então eu queria agradecer, Rodrigo, Clarinha, de coração, viu? Pela essa força que vocês têm nos dado, esse suporte em levar a palavra de Deus em forma de canção e oração, assim como é o nome do nosso projeto, né? Louvor e oração, né? E deixar uns recadinhos. Uma das lives que nos inspirou foi o pessoal do Evangelizar é Preciso. O pessoal de Paraibuna, a pessoa do Vinícius e a Jéssica. E com a graça de Deus, a gente vai ter o prazer de ter eles aqui com a gente domingo que vem. Vai ser uma graça de recebê-los, né, já que está aí orando. A gente não se preocupa com a quantidade de pessoas que rezam com a gente, mas eu tenho um carinho muito grande quando eu vejo que pessoas como eles, além de fazer um excelente trabalho de oração, conseguiram tocar muitos corações. Então é uma bênção a live deles, de muitas pessoas orando. E você vê que nos comentários da live deles é também um rezando pelo outro. Eu acho muito bonito. E a gente vai ter a graça. Então fica o convite para você, domingo que vem, às 14 horas. Sem ser esse domingo agora. Lembrando que a tardezinha de louvor e oração ela acontece assim. Uma sexta-feira sim, uma não, é o Terço da Misericórdia, às 19 horas. E as lives musicais, é um domingo sim e um domingo não, intercalando com a sexta do terço. Isso, então domingo agora não vai ter. Então no dia 14... O projeto Evangelizar Precisa aqui com a gente na tardezinha de louvor e oração. E aí, na outra sexta-feira, estamos aqui de novo, né, Rodrigo? Fazendo o nosso Terço da Misericórdia. Em nome de Jesus. Algum recadinho? Não, só isso mesmo. Só dar boa noite pro pessoal e agradecer eles estarem aqui com a gente até o final. Amém. Então agora eu deixo nas mãos do Ministério de Música para estar finalizando com chave de ouro. Fique com Deus. Um ótimo final de semana abençoadíssimo para você. Tamo junto em oração. Bora pra cima, que a nossa meta é o céu. Sei que os que confiam no Senhor revigoram suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas, e como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou, vou nas águas.